Viajar é uma delícia. Novos ares, conhecimento, cultura, compras. Com a chegada do fim do ano, muitos já se preparam para as férias. E essa palavra faz toda a diferença. Preparação. A agente de viagens Sueli Burratten garante que se programar, preparar para esse momento é fundamental. Nada de impulso. É, a gente tá bem em cima do laço, né, Suzana? Mas assim, ó, pra todos os gostos, pra todos os lugares, a gente sempre consegue arrumar um jeitinho. De repente a pessoa tem que ter uma flexibilidade, agora não é mais, ah, eu quero ir tal hora, eu vou tal dia, eu quero usar tal avião. Não é bem assim. Mas sempre se dá um jeitinho. Nada de impulso. O certo mesmo é a gente fazer programação, especialmente para épocas agora, como vem o Natal, vem o Ano Novo, depois vai vir o Carnaval, aí daí logo em seguida já vai vir a Páscoa. Então essas datas, sempre que normalmente é quando as pessoas podem viajar em família, porque os filhos normalmente estão na escola e tal. Então essas datas é importantíssimo que as pessoas se organizem com bastante antecedência, que aí consegue pegar preços melhores, consegue pegar hotel melhor, então é muito mais interessante. Mas, como eu te disse, Suza, a gente sempre dá um jeitinho. Uma boa agência de viagem sempre garante que o seu passageiro vá viajar. Quer sugestões de destinos para a sua viagem? A agente separou algumas dicas. No Brasil, o Ceará é uma ótima opção para essa época. Sueli indica pelo menos 5 dias de estada no local. O gasto em média com passagem, hotel, transfer e 2 passeios fica a partir de R$ 1.500 por pessoa. É, eu sou apaixonada pelo Ceará, é uma terra de sol constante, o ano inteiro é verão. Então, para nós que temos uma água meia geladinha, ir para lá é uma delícia, aquele mar azul maravilhoso, comer uma lagostinha super gostoso. E tem uma atração muito bacana para as crianças, que é o Beach Park. Então, tem o que se fazer com os adultos e com as crianças. A gastronomia deles é maravilhosa, a parte de restaurantes, a hotelaria também é muito boa. Então, é realmente um lugar muito legal para se visitar e o custo-benefício é muito bom. Então, vale a pena. Cancún é outro destino muito procurado. A agente de viagem Sueli indica como boa opção para as férias. Sugere estada de pelo menos 5 dias. O gasto em média com passagem, hotel, transfer e passeio parte de $2.000 por pessoa. Cancún é uma cidade que foi construída para receber turistas. Infelizmente, em 2008, teve um furacão que devastou a cidade. A gente diz que é infelizmente, mas na verdade eu acho que foi felizmente. Porque depois disso foi feita uma reforma e a cidade está transformada. Está belíssima, é um roteiro maravilhoso para todas as idades. Os hotéis são hotéis de rede, que tem o all inclusive, que vale muito a pena, que isso também é outra coisa, sabe, Suzana? As pessoas às vezes vão para um resort e compram o all inclusive, mas não ficam no hotel. Então lá a vantagem é que são redes, então hoje você vai almoçar num hotel, no outro dia você vai no outro, janta no outro, são todos hotéis com cadeias renomadas de restaurantes. É realmente um lugar maravilhoso e, além de tudo, tem as compras também. Nova York é outra dica. Lembre-se de se adiantar com visto e passaporte. 6 dias seria um tempo bom de permanência no local para turismo, sugere a agente. Os custos, incluindo passagem, hotel e 3 museus, partem de $2.300 por pessoa. Nova York no verão, que o verão deles é junho, julho e agosto, é uma cidade grande e normal. Né? Agora, nessa época do ano, ela tem o frio. Então, assim, as luzes da cidade, ela vai escurecer mais cedo e vai clarear mais tarde. Mas qual é a beleza de Nova York? São as luzes. Então, a delícia de se andar em Nova York com aquele friozinho gostoso, com uma luva, com cachecol, com casaco de lã, não tem preço. E dá para fazer muita coisa em Nova York que não custa dinheiro. Sabe, você vai pagar a viagem e tal, mas dá para fazer coisas que são mais baratas. Existem museus que, conforme o dia da semana, o museu abre de graça. É, existe o zoológico que fica no Central Park, que é maravilhoso. Tem vários lugares para você andar de patins. É muito... Sentar no Central Park, ficar observando as pessoas passar, é uma delícia. Porque é gente do mundo inteiro que está passando ali. Realmente, sim, é um lugar fantástico. Eu sou apaixonada por Nova York. E acho que ninguém deveria de morrer sem conhecer Nova York. Quem prefere Europa, Paris é sempre uma excelente dica. 6 dias de permanência também é o sugerido. Uma viagem dessas parte de €2.300 por pessoa, incluindo transfer, city tour, passagem e hotel.
Paris é a cidade luz, né? É a cidade mais visitada na Europa. Então, não existe palavras para descrever Paris. Paris é uma cidade que ela vive um glamour. Nessa época do ano, final de ano, também é gostoso pelo frio. Apesar de que Paris dá para ir no verão numa boa, porque ela é uma cidade muito arborizada e as avenidas são muito largas. Então a pessoa não se sente sufocada, né? Como Nova York, ela já tem muito, muito prédio, então ela fica mais sufocada. Paris não, Paris mesmo no verão ela é agradável. Mas é uma cidade que também, quando você pensar em ir para a Europa, você tem que pensar em conhecer Paris. Passamos só algumas sugestões. Programe-se para evitar gastos excessivos. Gente, quando qualquer lugar que a gente vá, qualquer, mesmo agora indo aqui para o nosso litoral, a gente tem que saber o tamanho do nosso bolso. Cuidar muito com o cartão de crédito, porque a volta para casa depois pode ser muito triste. E uma viagem não pode ser triste. A viagem tem que ser uma coisa gostosa, que você vai sempre lembrar dos teus lados bons. Ah, e outra coisa, Susan, que é muito interessante a gente falar e relembrar para as pessoas que viajam. Leve tudo no bom humor. Não vá se estressar. Aeroporto em qualquer época do ano não existe mais alta e baixa temporada. Aeroporto hoje é uma coisa sufocante para qualquer pessoa. Então quem não tem o hábito de viajar, vá viajar com a cabeça aberta, tá? Porque as pessoas estão viajando mais, a cultura da viagem está se aprimorando. Nós hoje, a gente sabe que investir às vezes muito em imóveis, em joias e coisa não vale mais a pena, né? Então hoje as pessoas estão vivendo mais, elas estão adquirindo as coisas que tragam mais prazer. Então não deixe que alguma coisa ou que alguém interfira nesse teu prazer. Faça disso uma coisa melhor, use a psicologia positiva, tire proveito de tudo que for acontecer de bom na tua viagem.